cannabis e mulheres. Seriam os produtos à base de cannabis ideais para a nossa saúde feminina? O impacto do uso da cannabis na saúde da mulher é uma questão que conecta pontos como a saúde mental, a reprodução, a gravidez, tudo o que engloba nossos ciclos menstruais, como a TPM e a endometriose, e também a menopausa. Para começar a falar disso, a gente tem que ter um tom histórico muito importante para as mulheres entenderem como a cannabis pode ajudá-las, ok? 3.000 anos antes de Cristo, você tem relatos que as mulheres usavam a cannabis para parir sem dor. Usavam nas épocas do período menstrual. Você já tinha muitas das patologias que você tem hoje. Existia ovário policístico, a endometriose, TPM. Que a TPM é uma tensão pré-menstrual, que é quando a mulher baixa todos os hormônios dela e ela menstrua. Então, nesse curto intervalo antes da menstruação, ela está numa mini menopausa, ok? E isso pode te levar, sem hormônios, que são que sustentam o seu sistema nervoso central, ok? Isso te leva a alterações de humor terríveis, irritabilidade, ira, fúria, depressão, emotividade. A mulher fica muito esgotada na TPM. Então, todas essas patologias que a gente lida hoje, mioma, endometriose, todas essas coisas já existiam. E as mulheres sábias, que elas sempre foram sábias e elas sempre conduziram o chá, o alimento e o medicamento para a sua família e para todos os seus, né? Elas usavam a cannabis na TPM, no parto, para diminuir as dores, as cólicas. Então, a história da cannabis e da mulher vem de 3.000 anos antes de Cristo. A gente tem que levar isso muito em consideração e entender qual o papel que a gente tem hoje. A saúde da mulher está muito prejudicada, ok? Porque o nível de estresse que ela vive hoje é absurdo. Hoje, as mulheres é que cuidam da casa, que trabalham, que têm os filhos. Mesmo em guardas compartilhadas, o papel da mulher na família é muito alto, né? É muito cheio de vários detalhes, porque hoje estamos envelhecendo. E quem vai cuidar dos idosos que estão envelhecendo? A maioria das vezes. Você tem um conteúdo onde o ambiente está poluído, onde a emoção está poluída e o estresse aumentou. E o que a gente falava? Ah, a mulher tem pouco trabalho, só fica no lar. Não, ela está no trabalho do dia a dia, em altos postos hierárquicos, e ela continua trabalhando em casa, cuidando da família, e ela ainda tem que cuidar dos pais e dos idosos, ok? Então, aumentou o trabalho feminino e o estresse também. Então, a cannabis, nesse momento, como um organizador de três sistemas. A cannabis organiza três sistemas. Ela controla o sistema imune, o sistema endócrino e o sistema nervoso central. Então, hoje eu entendo a cannabis como um nutracêutico de alta qualidade. Ômega 3, ela tem vários óleos essenciais. Então, ela tem N produtos, quercetina e várias outras coisas que nutrem esses três sistemas que estão deficitários na nossa vida. Você começa a ter problemas de estresse desde criança, né? Então, aquilo para jovem, para menina, quando ela vai para menstruar, já teve bullying na escola, separação dos pais, ela não se deu bem, ela já teve vivências que vão atuar de uma maneira desfavorável para a maturação que ela vai ter da parte da sexualidade dela, ok? Então, eu entendo a cannabis como organizador desses três sistemas que são os sistemas mais importantes da nossa saúde. Nós mulheres somos cíclicas e, conforme as médicas que escutamos para essa entrevista, a planta pode sim trazer benefícios para a nossa saúde. A planta, ela é muito generosa com a nossa natureza feminina. Não só com a inflorescência, né, que vem da planta feminina, então já começa aí o processo, mas cuidando da fisiologia da mulher também, de uma forma geral. Então, é muito legal a gente imaginar, tipo, uma orquestra sinfônica que tem todos os instrumentos, todos os músicos, tem aquela concha acústica, aquele espaço que eles precisam ter adequado para tocar, tem um maestro, e dentre esses elementos todos, quando eles estão bem organizados e tem uma qualidade, uma afinação, você ouve uma melodia que é incomparável, né? Que é aquilo da boa música. Então, o sistema endocannabinoide, ele atua em todos os órgãos e sistemas da mulher. Então, ele cuida da nossa saúde cerebral, da nossa tireoide, da nossa mama, do nosso útero, dos ovários, da parte vascular, da questão da gordura, tão importante hoje em dia. Mulherada fazendo cada loucura, quer dizer, não muda o padrão do que você estava fazendo e quer achar uma ideia louca no meio do caminho, milagrosa, que resolva, né? Então, a cannabis, ela vai cuidar de tudo. Ela ajuda a gente com a ansiedade, com a depressão. Ela ajuda para dormir, ela ajuda com a dor. Com a própria TPM, ela é super legal. Essas questões relacionadas ao ciclo sexual feminino, né? Que é bem diferente conforme o lugar que você tiver. E a cannabis ajuda, como se ela fosse, assim, trabalhar em todas as frentes dessa orquestra que eu te falei. Por fim,
fim, um dos ciclos da mulher que, segundo a Oprah, deveria ser normalizado e ainda é um tabu, é a menopausa. Algumas mulheres, principalmente nos Estados Unidos, e isso também é crescente aqui no Brasil, recorrem ao uso de cannabis para ajudar a aliviar sintomas da menopausa, como ondas de calor, insônia e ansiedade. No entanto, é imprescindível o acompanhamento médico. Olha, Denise, é o seguinte, não existem estudos, a gente sabe do papel do sistema endocannabinoide como mantendo o equilíbrio orgânico, ele é o principal para o equilíbrio, né, para a homeostase orgânica. Com isso, ela tem indicação em diferentes patologias refratárias a tratamento. Primeiro ponto, nós não estamos falando numa patologia, nós estamos falando num processo normal do envelhecimento feminino, do organismo feminino. Mas é um processo normal que causa alguns desconfortos, muitas vezes intoleráveis até para o paciente. Então, o que mais, né, chama atenção? Sem dúvida nenhuma, o primeiro deles é o famoso fogacho. Porque tem mulher que eu falo que é até meio antissocial. Você está conversando com ela, ela começa a ficar vermelha, transpirar, o cabelo mela. E ela fala, doutora, eu não posso continuar assim. Eu não posso, eu estou numa reunião, às vezes, da empresa. É extremamente desagradável. Lógico que tem intensidades variáveis, as que tem mais, as que tem menos, mas é uma coisa muito frequente. E outras coisas que as pacientes se queixam muito é de insônia ou distúrbios do sono, né? Ansiedade, transtornos do humor, ansiedade, depressão, para alteração de peso, tudo isso. A gente sabe que esse é um processo que depende muito do desequilíbrio hormonal, ele vai surgir por esse desequilíbrio. Aí o que acontece? De repente nós temos muitas notícias de uma planta que funciona em muitas coisas porque ela age nesse sistema do nosso organismo. Os canabinoides vêm os fitocannabinoides vêm da planta, mas eles vão interagir com o nosso sistema como se fossem os nossos endocannabinoides. Então, o que eu acho importante a gente pontuar é que tem muita mulher buscando para o controle desses sintomas. Em relação à ansiedade, aos transtornos de humor, ansiedade, depressão, pânico, muitas começam a ter crises de pânico nessa fase. Ela tem indicação, é usada, tem estudos mostrando nas patologias, né, que ela sempre entra como coadjuvante de tratamento, e dependendo da resposta, dependendo do que ela tinha de efeitos colaterais, às vezes ela acaba suspendendo os outros e até fica bem, o paciente fica bem com isso. Então você tem níveis, alguns estudos com níveis de evidência que justificariam a utilização para ajudar no controle disso. Em relação à insônia, a mesma coisa. Né? Existem alguns estudos publicados, lógico, em qualquer área onde nós utilizamos a cannabis de uso médico, nós precisamos de mais estudos randomizados, controlados, com um follow-up maior, é tudo muito curto, porque é das últimas décadas. Toda e qualquer publicação, todo e qualquer artigo, você sempre vê que no fim os autores colocam esse adendo, né? Necessitamos mais estudos. Mas, de qualquer forma, a gente já tem evidências para o tratamento da insônia também, distúrbios do sono. Em relação aos fogachos, pode até piorar. E tudo isso tem uma explicação fisiológica. A planta age no córtex frontal, por exemplo, relacionado com transtornos de humor, age no córtex cerebral. Então, tem uma explicação fisiológica do porquê essas doenças, sejam elas doenças ou sejam sintomas de uma menopausa, por exemplo, elas podem ser bem controladas porque os fitocannabinoides vão interagir com os receptores desses desse córtex cerebral, né, que é a substância cinzenta do cérebro. Agora, os fogachos, eles têm relação com o centro vasomotor que fica na região chamada hipotálamo. E essa região, ela é muito pobre em receptor canabinoide. Então, quando é alguma coisa, por exemplo, tudo que a cannabis faz no sistema nervoso central é pela distribuição dos estímulos que chegaram no hipotálamo para o córtex. Mas no hipotálamo em si, ela não vai ter praticamente ação. Então, os fogachos, teoricamente, não vão melhorar. E existem alguns relatos de que até piorou com o uso. Agora, o que é importante em tudo isso? Que a gente estava conversando anteriormente sobre a responsabilidade no uso da cannabis. Eu acho que tem que ser divulgado que tanto o profissional médico que prescreve, ele tem que se aprofundar no estudo, porque a planta é extremamente complexa e o nosso sistema endocannabinoide, então nem se fale, diferente de tudo que a gente conhecia e interage com todos. Então, tem que saber, o médico tem que estar consciente disso para prescrever
de uma forma segura e eficaz para o paciente. E a população, os pacientes, tem que ter conhecimento de que ela não é floral, não é fitoterapia, é medicamento. Então, tem que ser usado, tem que ser prescrito por um profissional capacitado, tem que ter um acompanhamento médico, porque ela interage com outros medicamentos. É uma fase da vida da mulher que a pressão altera, a tireoide começa a dar trabalho, os outros hormônios estão afetados. Você, na maioria das vezes, você já está tomando alguns remédios que você não tomava antes. Então, pode ter interação medicamentosa. Então, tudo isso tem que ser considerado. Se ela vai fazer uso para aliviar esses outros sintomas, tal, não quer dizer que ela não tenha que seguir a orientação do ginecologista dela quanto à reposição de terapia hormonal, os cuidados que tem que ter com osteoporose perimenopausa. Tudo isso continua sendo tratado. Muito obrigada. Esse foi o segundo episódio da série Cannabis, Saúde e Mulheres. Na semana que vem tem mais.